Oiê, pessoal, tudo bem com vocês, meninos? Espero que sim. Cá estamos nós, mais uma vez, mais uma semana, para continuarmos, né, falar um pouquinho dos nossos conteúdos. E hoje nós vamos entrar falando sobre os estreptococos, né? Estreptococos SP, como a gente sempre diz, que significa que eu não estou dizendo aqui até então qual espécie estou me referindo, né? Então, por isso do SP. A gente vai ver algumas espécies principais, algumas espécies que causam maiores patologias, né? Mas até então, por enquanto, a gente vai falar somente do gênero Streptococcus, né? Como um todo, tá bom? Então, para a gente iniciar, bom, as características gerais dos Streptococcus, né? Nós sabemos demais, né? Já todo mundo já sabe que os estreptococos são bactérias, cocos, né? Então, seja aquelas bolinhas, né? Aqueles coquinhos que são gram-positivos, né? Pertencentes a gram-positivo. Ou seja, são aquelas bactérias que se coram de roxo, né? Lembra disso? São ainda pertencentes ao grupo, né? Dos catalase negativo. Catalase, só para a gente lembrar, é um tipo de exame, né, de uma reação que a gente faz. ASE é uma enzima, né? A gente faz através do acréscimo do peróxido de hidrogênio. Lembram disso também? Nós falamos, né, na vez passada, que os estafilococos são também cocos gram-positivos, só que são catalase positiva, né? Já os estreptococos são catalase negativa, certo? São ainda aeróbios facultativos, ou seja, podem sobreviver, né? Na presença do oxigênio, e o arranjo pertencente a ele, estrepto significa cadeia, né, fileira, né? Então são cocos que se apresentam enfileirados, né, ou em cadeia, como preferirem. Não são esporulados, né, que é uma forma de uma estrutura de reprodução, e são imóveis, tá? Então aqui a gente consegue ver um monte de estreptococos, né, de cocozinhos em cadeia, que são todos aqui, esses enfileirados que vocês estão vendo aqui. Bem diferente dos estafilococos, né? Que tinham os cocos se apresentavam em cachos de uva, né? E não enfileirados desta maneira, tá? Agora, aqui mais uma vez, uma imagem que a gente consegue ver, né? A presença dos estreptococos, né? Então, olha aqui, olha o tanto, né? De estreptococos aqui. Esse aqui tá bem bonito mesmo, de acertar a ponta. Bem enfileirado, né? Então, todos eles são estreptococos. Que espécie? Às vezes a gente pode perguntar qual espécie. Não sabemos, né? É impossível que a gente veja uma microscopia como essa e aqui saibamos diferenciar, distinguir, dizer qual é a espécie que ele pertence, né? Que esse gênero pertence. Isso não dá, né? A gente consegue isso por outras metodologias. Então, são constituintes normais do corpo humano, né? Vamos até sublinhar isso daqui, integrantes normais do corpo humano. Deixa eu colocar em vermelho aqui. Principalmente das vias respiratórias superiores. Então, o habitat, né, digamos assim, dos estreptococos são principalmente nesses locais mesmo, vias aéreas respiratórias, né? Vias respiratórias superiores. Alguns desses são oportunistas, ou seja, o que que significa ser oportunista mesmo? Ser oportunista significa se aproveitar, não é isso? Se aproveitar do quê? Da imunidade, principalmente, né? Do hospedeiro. Como a gente sabe, um dos fatores que influenciam a ocorrência das doenças é a imunidade. Então, alguns desses estreptococos, a partir do momento que a imunidade decai, eles atingem, né, o organismo e causam patologias, né? Então, alguns desses são oportunistas. Sendo que sua importância vem crescendo, graças à capacidade de causar também as chamadas infecções hospitalares e ainda as resistências aos antibióticos, né? Que é muito comum pacientes, principalmente em UTIs mesmo, né? Então, estreptococos podem estar presentes nestas situações. Como características gerais, né? Nós temos aí o metabolismo fermentativo. Que ele consegue, né, metabolizar a glicose, transformar a glicose em ácido lático. E eles têm umas classificações bem interessantes, que conforme como eu coloquei aqui para vocês alguns autores,
Essa classificação é controversa, mas assim é ainda o que a gente mais utiliza, né? Então, eles são classificados quanto ao tipo de hemólise, quanto ao comportamento em testes fisiológicos e quanto à composição dos seus antígenos, né? Então, a gente passa a classificar os estreptococos quanto a esses três parâmetros, tá? Então, classificação hemolítica, classificação fisiológica e a classificação antigênica, ok? Então, a gente vai falar sobre cada uma delas. Então, a primeira classificação é a classificação hemolítica. Então, os estreptococos, eles podem ser classificados em beta hemolíticos, alfa hemolíticos ou gama hemolíticos, né? Dependendo do tipo e da existência de hemólise. Só para a gente passar a entender um pouquinho, hemólise, né? Lise significa quebra. Hemo lembra hemácias. Então, enquanto a gente está classificando quanto à quebra das hemácias, né? Então, quando, se eles forem beta-hemolíticos, né, que apresenta esse padrão aqui na placa, né, essa coloração, tá? Se forem beta-hemolíticos, serão assim quando causarem a lise total das hemácias, né? Se causa a lise total das hemácias, olha a alteração de cor que a gente teve aqui, né? Então, meio, um agar-sangue, né? Todo vermelhinho aqui. Se ele for um estreptococcus pertencente ao grupo beta hemolítico, ele vai ter esse padrão aqui apresentado na placa. Se não houver hemólise, né, que vai ficar nesse padrão aqui, ó, quase não houve alteração de cor, que também não, também. Então, ele vai ser classificado como alfa ou gama hemolítico. Então, se ele for alfa hemolítico, vai haver uma lise parcial das hemácias. Então, se a gente for comparar, por exemplo, essa imagem com essa e essa, com certeza essa daqui começou a querer ter uma lise. Consegue perceber daí? Começou a ter uma alteração, né, do meio até aqui, né? Porque está tentando lisar a hemácia, né? E quando for gama hemolítico, é quando não vai existir hemólise mesmo, né? Que é como a gente observa nessa figura, que praticamente nada se alterou. Tem estreptococcus aqui, mas ele não é pertencente ao grupo alfa nem beta hemolítico, então ele é classificado como gama, tá? Aqui, na verdade, não é nem gama não hemolítico, né? Só gama hemolítica, quando a ausência apresenta padrão de ausência de hemólise. Então, voltando na classificação, quanto à hemólise, ele pode ser alfa, beta ou gama hemolítico. Se for alfa, ele será, causará, né? Melhor dizendo, uma lise parcial de hemácias. Se for beta, vai causar uma lise total de hemácias. E se for gama, não vai causar lise nenhuma, né? Então, vai ter uma ausência de hemácias, certo? Aqui, né, a gente não teve lise, olha lá, gama, ausência, tá vendo? Não, opa, perdão. Não teve lise nenhuma de hemácias, conseguem perceber? O meio se comportou da mesma maneira. Aqui, onde eu tive uma beta-hemólise, tá acontecendo, olha só, uma hemólise total, olha a diferença do meio. E aqui uma hemólise parcial, ó, vendo? Nem toda. Olha a diferença, né, entre um e outro, tá? A alfa e a beta é um pouquinho mais complicado, mas ainda dá pra gente sim perceber bastante, né? Bom, próximo tópico aí, né? Quais as espécies que são consideradas como beta e como alfa hemolíticos, né? Então, beta hemolíticos, a gente tem os pertencentes os Streptococcus pyogenes, né? Essa espécie Piógenes, pessoal, ela é muito comum causando as tonsilites, né? Não sei se vocês se recordam do que são tonsilites, né? As famosas amidalites, tá? Só que hoje, como eu acho que já relatei a vocês, a gente usa mais a palavra, o termo tonsilite do que amidalite, porque por causa das tonsilas palatinas, né? E a amígdala, às vezes a gente tem a amígdala cerebral, né? E não só aqui na região da garganta. Então, o nome mais correto são as tonsilas palatinas que se inflamam, por isso tonsilite, tá? Então, é ela que é muito comum. Esse Streptococcus pyogenes, outro tópico que eu lembrei aqui para falar para vocês fazem os exames chamados de ASO, né? Ou ASLO, não é isso? Que é para detectar a antistreptolisina O. Essa antistreptolisina O, tá aqui, ó, a anti-S-streptolisina O, né? É um tipo de uma toxina liberada por quem? Pelo Streptococcus pyogenes, né?
Então, quando a gente faz o exame lá do ASO ou ASLO, né, como preferirem, a gente vai conseguir identificar, né, se está tendo essa liberação de antistreptolizina O, que é liberada pelo Streptococcus pyogenes, e se é isso que, porventura, por um acaso, esteja causando a tonsilite, tá? Então, essa é a intenção aí do ASO, né, fazer uma associação para vocês lembrarem do Streptococcus pyogenes. Já o Streptococcus agalacti, que também é um tipo de Streptococcus pertencente ao padrão, né, aos beta-hemolíticos, ele é muito comum por causar infecções, principalmente às vezes até ITUs, em gestantes, tá? Então, assim, tem muitos casos, né, de gestantes, né, causando infecções, né, tendo infecções por Streptococcus agalacti, tá? E além do Streptococcus desagalacti. Já pertencente, que é um outra espécie, né? Dele. Pertencente agora ao grupo, ao padrão alfa-hemolítico, nós temos Streptococcus bovis, Streptococcus equinus, que também pode ser gama, tá? Então pode também apresentar padrão gama-hemolítico em algumas situações. E o Streptococcus pneumoniae, tá? Então, o Streptococcus pneumoniae aqui já pertence a alfa-hemolítico, né? O Streptococcus pneumoniae, que é responsável, como o próprio nome já diz, por ocasionar muitas das pneumonias que a gente conhece, tá? Aqui eu coloquei essa imagem aqui para vocês, das principais doenças causadas, né, por bactérias, né? E aqui a gente vai listar, sempre o Streptococcus, que é o nosso padrão. Então, nós temos aqui o pneumoniae, o piógenes, né, sendo. E o agalacte sendo mais grifado aqui, né? Se vocês conseguem enxergar a setinha. E o que que a gente pode tirar como conclusão disso? Que os estreptococos, né? Seja o pneu. Olha só, o pneumônio agalacte, que eu lembro que eu falei da gestante também, pode causar, perdão, meningite, né? Então, as meningites, vocês vão ver mais especificamente. Manda mais para frente um pouquinho sobre as meningites, mas até então a gente entende que as meninges é uma inflamação mesmo das meninges, né? Onde os micro-organismos muitas vezes conseguem romper a chamada barreira hematoencefálica, né? E aí causar essas lesões, essas infecções, esses quadros infecciosos nas meninges, tá? Então, por isso, meningite. As meninges que são três membranas, né? As chamadas dura mater, pia mater e aracnoide, que muitas vezes se inflamam, né? E ali são infeccionadas por vírus ou bactérias ou fungos, né? Então, o Streptococcus pneumoniae também pode estar envolvido com a meningite, além do agalacte. Com as otites, né? Que são as inflamações de ouvido. Perdão, pessoal, desculpa. Com as inflamações de ouvido ou infecções pulmonares. Olha o pneumoniae aqui mais uma vez. O Streptococcus pyogenes com as infecções de pele, né? E só para a gente ter uma lembrança aqui, lembra que falamos, né, do Staphylococcus aureus sendo muito, muito responsável por causar as infecções de pele, furúnculo, carbúnculo, lembra disso, né? Impetigos. Aqui, causando sinusites, o Streptococcus pneumoniae também são responsáveis por isso, né? Essa sinusite, muitas vezes, que pode virar uma faringite, tá? Porque olha só, a gente percebe que os canais, né, são bem interligados e bem próximos, tá? Então, e o gênero é o mesmo, tá? Então, a maioria dessas sinusites ou faringites que a gente muitas vezes tem, não sei se vocês já tiveram, né? Mas eu já fui atingida por isso umas duas vezes, né? E que faz com que a gente perca a voz, né? Aquelas dores de cabeça por causa da inflamação aqui nos sinos, né? Nos seios da face. Então, assim. Essa sinusite e as faringites, né, que são semelhantes, a faringite semelhante muito a dor de garganta, que a gente até acha que é uma amidalite, mas é uma faringite, é um pouquinho mais agravada, também é causada por Streptococcus, né? Às vezes o gênero diferencia, mas, ou perdão, a espécie diferencia, mas o gênero é o mesmo, né? Certo? Então, assim, são muitas patologias, todas essas causadas por ele, bom? Então, essa é a intenção, demonstrar, primeiro, então, a gente falando sobre o gênero como um todo, e no próximo momento, na próxima aula, a gente vai falar sobre algumas espécies, tá? Como, por exemplo, a espécie Agalacti, a espécie
pneumônio, tá? Então, principalmente, né? E a piógenes, tá? Então, a nossa próxima intenção é comentar sobre as espécies, ok? Muito obrigada até então. Espero que vocês tenham entendido um pouquinho sobre o gênero Streptococcus. E obrigada mais uma vez.